Ó, mostrar pra vocês. Rapaz, eu convido vocês, todo mundo que vem aqui em casa. É, vem meus colegas todinho. A minha esposa não tem casa não, rapaz. Minha esposa, ó, deitou o cabelo. A minha esposa deitou o cabelo. E eu tô queimando lata. Eu convido vocês pra vir queimar lata. Pra vir queimar lata comigo. Ah, não é queimar arruela não, rapaz. Queimar lata aqui, ó. Aqui, ó. Aqui, ó. Rapaz, o meu, se fosse a bunda, lá na minha traseira, já falava. Quando a pessoa tá ficando, fica sozinha em casa, quando a mulher não está, ele queima lata. Queima lata por quê? Porque ele queima panela aqui, ó. A panela, a lata aqui, ó. Oh, meu Deus. Aqui, ó. Um pedaço aqui, ó. Um pedaço aqui, ó. Meu Deus. Queimou minha mão. Queimou minha mão. Então, aqui, ó. Tô aqui, ó. Fazendo um bifinho. Ah, bife sem sal, cara. Ah, velho, você não tem dinheiro pra comprar sal? Não, não. Tem dinheiro pra comprar sal, mas tem dinheiro pra comprar bife? Não, esse bife que vem é bife de gato, cara. É bife de orelha de gato. Por que é orelha de gato? É se fosse burro falar com orelha de gato que é bife pequeno, cara. É bife de orelha de gato. É de gente pobre. Gente rica tem orelha de jegue. Ah, velho, orelha de jegue é grandão. Orelha de jegue é grandão. Isso aqui é de pobre. Não é de rico, não. Bife, orelha de jegue é de gente rico, cara. Aqui é de gente pobre. É sem sal. Eu não tenho dinheiro pra comprar sal. Então, aqui, ó. Que é o bife, né? Bife de gente pobre, né? Vou mostrar pra vocês aqui agora. Aí, ó. Aqui, ó. A roupa. Não faz peidar, não. Aqui, ó. Aqui, ó. Ah, cheio de mistura aqui, ó. Passando aqui, ó. Ah, meu Deus. Fala logo, velho.